Sejam bem-vindos, meus grandes amigos do projeto musical Cordas e Música. Eu sou o Rodrigo Barcelos, instrutor de violão de 7 e de 8 cordas. E nessa videoaula nós vamos dar prosseguimento ao segundo módulo do nosso instrumento, com o tema Desenvolvendo Melodias Dentro das Levadas Rítmicas. Vamos juntos nessa videoaula, que o conhecimento é bacana. Eu vou tocar aqui um pequeno exemplo do que eu vou passar para vocês na aula de hoje. Vamos lá. Vamos ao segundo exemplo. Bom, pessoal, o nosso objetivo na aula de hoje é olhar o violão de 7 e de 8 cordas como um acompanhante diferente das formas que ele é utilizado apenas para fazer baixaria. Vejam como é que isso vai funcionar. Dentro das levadas rítmicas da nossa música brasileira, riquíssima, a gente pode desenvolver pequenos campos melódicos que vão se desenvolver dentro do seu acompanhamento. No primeiro exemplo, eu usei uma sequência de acordes presente na música O Discreto Senhor da Água Fria, do compositor Zezo Ribeiro. A gente vai perceber que no meio da levada do samba africano, com essa acentuação dos baixos um por cima do outro, existe uma melodia correndo dentro dos acordes. Eu vou tentar reproduzir ela o mais lentamente possível para que vocês entendam. Percebam que dentro dessa levada de samba existe uma melodia que começa entre as notas Dó, aqui na corda Sol, quinta casa, e a nota Mi, que é a segunda corda solta. O acompanhamento vai acontecendo. E a melodia se desenvolve. Esse tipo de coisa serve para enriquecer ainda mais a levada rítmica que você faz no violão. É bacana perceber que não é porque a gente está acompanhando um cantor ou um outro instrumento que o violão tem que ser quadrado, de forma nenhuma. Sobretudo, um violão com 7 cordas ou com 8 cordas, ele tem uma gama de possibilidades muito maior. Então, a gente pode explorar esse campo. Uma dica importantíssima é que quando formos criar melodias dentro dos nossos acompanhamentos, temos que considerar o campo harmônico dos acordes que fazemos e a forma que aquilo vai dialogar com a melodia que está sendo feita ou por um cantor ou por um outro instrumento. Temos que ter um feeling importantíssimo, que é o de não atrapalhar a melodia principal da música. Essa melodia que a gente desenvolve tem o intuito de enriquecer e apenas de agregar
uma sonoridade maior e mais dinâmica no acompanhamento, e não de competir com a melodia principal. É como se fosse um contracanto. Para isso, nós podemos utilizar das mais diversas técnicas. Eu utilizo no meio da música um rasgueado, que é uma técnica flamenca, para conseguir buscar essa diferença entre o Dó e o Si, com uma velocidade maior. Vejam como é que vai ficar lentamente com as tablaturas o exemplo inteiro.